Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Comigo está tudo bem, graças a Deus. Hoje eu quero mostrar para vocês, gente, as minhas 10 plantinhas pendentes de fácil cultivo. Aqui está a primeira, olha que linda, gente. Só que eu não sei o nome, pessoal, dessa plantinha. Pessoal, para quem sabe o nome dessa plantinha, por favor, coloque nos comentários, porque eu gostaria muito de saber. E aí eu vou escrever aqui no vasinho para mim não esquecer, porque são tantas plantas, né? E às vezes a gente esquece o nome, né? Mas essa daqui eu não sei mesmo. Então, gente, olha que linda. Essa aqui é a minha primeira plantinha pendente de fácil cultivo. Aí essa daqui é a segunda, pessoal. Olha, essa aqui acho que o nome é o pessoal aqui. Deixa eu vir mais de longe aqui um pouquinho. O pessoal chama, acho que é ela de, acho que é de dólar. Essa é a segunda. Ela é muito fácil também, muito fácil o cultivo. Essa pendente aqui, muito linda. Acho que é cravo ou é cravina que chama essa. Essa é a terceira, linda também. Ela não está com flor agora, mas é linda. Aqui vamos agora para a quarta. Tenho aqui essa jiboia. Está muito lindinha também. Aí eu tenho essa daqui, é a quinta. Eu não sei o nome dessa daqui também. Acho ela muito linda. Tem... Agora também eu tenho essa daqui, pessoal. Esse peixinho aqui. Acho que é esse o nome. Olha que linda que tá. Essa aqui é a sexta pendente. Agora vamos para a sétima. Aí eu tenho aqui esse colar de pérola. Aqui eu plantei ele em 4 vasinhos. Eu gosto demais dessa plantinha, esse colar de pérola. Olha que lindas. Aqui misturou um vasinho com o outro, olha, vem até aqui embaixo, olha. Aí eu tenho ela plantada aqui também no vasinho de coco. Olha que lindo que está. Essa daqui é a sétima. Olha como ele cresceu. Já está, emendou com outro vasinho aqui também, de colar de pérola. Olha onde ele está descendo. Até aqui, ó. Aqui que ele finaliza. Aí aqui também eu tenho essa aqui, a oitava. Que eu chamo essa suculenta aqui de dedinho de moça. Eu não sei se é esse o nome, pessoal. Se eu tiver errado, vocês me desculpem. Essa aqui é a oitava. Aí essa aqui também já tá chegando aqui no segundo vaso. Tenho ela em 2 vasinhos de coco plantada. Eu gosto muito dessa plantinha aqui também, acho ela linda. Aí eu tenho ela aqui também nesse outro vasinho, olha. Que ela já está cheia de mudinha, olha que linda. Aí aqui ela passou do outro vaso, olha, tá chegando embaixo já, olha. Que linda. Aqui que ela finaliza. Pessoal, se esse nome tiver errado, quem souber, por favor, o nome dela me fala. Eu chamo ela de dedinho de moça, eu não sei se eu tô certa. Aí eu tenho essa daqui também, pessoal, essa aqui é a nona. Olha que linda, eu não sei o nome dessa, pessoal. Por favor, quem souber, puder falar pra mim aí, coloca nos comentários, por favor, que eu ficarei muito, muito grata. Porque eu não sei o nome dela, ela aparece com 11 horas, mas não é. Muito linda também essa daqui. Aí eu tenho também, pessoal, essa aqui é a décima. Esse Ripsalis, olha que lindo. Tenho vários vasinhos dele também. Essa pendente aqui. Aqui tem outro vasinho dele também. Aqui eu tenho outro dela também, só que esse aqui eu deixei no sol e ele mudou de cor, olha. Ele tá bem amarelado, olha. Mas é a mesma plantinha, o Ripsalis também, olha. Que lindo. 3 vasinhos do mesmo, do Ripsalis. Eu amo esse pendente também. Só vou finalizar aqui no meu
no meu colar de pêlo, que eu acho que tá muito lindo. E é isso aí, pessoal. Se vocês gostaram desse vídeo e ainda não for inscrito no canal, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações, dê um joinha. E é isso aí, pessoal. Tchau, um abraço, fiquem com Deus, até o meu próximo vídeo.